Olá, eu sou Anselmo Guimarães, secretário executivo do Conselho Estadual do Meio Ambiente, e essas são as principais notícias da semana. A Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, a CIMA, retoma a visitação pública dos parques estaduais em fins de semana e feriados. Na Grande São Paulo, há 15 unidades de lazer. As medidas de segurança contra a Covid-19 continuam válidas, assim como os protocolos que incluem uso obrigatório de máscaras e respeito ao distanciamento social. Em todos os parques, a limpeza e a desinfecção dos banheiros foram intensificadas. Há totens com álcool gel 70% e recipientes com o produto disponíveis nas portarias. Avisos impressos com os cuidados para evitar a disseminação da pandemia também estão espalhados pelos parques. A Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente deu início a um programa que visa eficientizar energeticamente os prédios públicos do Estado. Entre as ações previstas no Programa Integrado de Gestão Energética estão geração de energia com fontes alternativas, como a fotovoltaica, implantação de campanhas de conscientização, entre outras. Atualmente, cerca de 30 mil imóveis são utilizados pelo governo do Estado. A meta é, com o programa, reduzir 30% do custo com energia nos prédios públicos estaduais. Terminou nesta sexta, dia 30, a Semana da Água no Brasil, ou Brasil Water Week. O governador João Dória, o secretário de Infraestrutura e Meio Ambiente Marcos Penido e o presidente da Sabesp Benedito Braga participaram da abertura do evento internacional considerado o mais importante sobre o tema realizado no Brasil. O estado de São Paulo possui a terceira maior empresa de saneamento do mundo, a Sabesp, fazendo com que seja a região com os melhores índices de abastecimento de água do país. Em fala, o secretário de Infraestrutura e Meio Ambiente destacou que as ações do governo para a despoluição do Rio Pinheiros até 2022 são um exemplo de como a somatória de esforços e dedicação podem fazer a diferença. Quer saber mais sobre essas e outras notícias? Então acesse já o nosso site www.infraestruturameioambiente.sp.gov.br.